gostoso. Eu pego. Eu não tô aguentando transar. Eu sou asmático. É horrível. E toda vez que a gente tá com falta de ar, eu não sei porquê. Tem aquele lance de tirar a camisa achando que vai respirar melhor. Porque não vai respirar melhor. E eu fui pro hospital, cheguei lá sem camisa, sem ar. A enfermeira falou: meu filho, vai lá pra emergência que o médico já vai te atender. E eu fui lá sem ar, sem camisa e tal. E de repente um médico entra na sala, olha pra mim e fala: o que que a senhora tem? Eu pensei comigo: filha da puta, por causa da minha teta, tá achando que eu sou uma mulher. Vou falar grosso com ele. Olhei pra ele e falei: o que que foi, rapaz? Aí ele falou: a senhora tá rouca? Só que eu não perdi a cabeça desse médico. Eu olhei pra ele e falei: filho da puta. Peguei meu sutiã e fui pra outro hospital. Quem vai em motel aqui? Bom, ninguém vai responder. Mas o motel já é nojento. Mas o que me deixa mais triste no motel é o psicológico. Ele me comprime psicologicamente, porque a gente entra no motel, já tem uma cabeceira. E nessa cabeceira tem camisinha, tem creme, tem umas bolinhas de pôr na xereca, acho que é pra xereca que joga paintball, alguma coisa assim. Tem um monte de coisa. E tem umas rolas desse tamanho pra vender. E eu chego com a menina, eu com um pinto pequeno, aí vê essas rolas desse tamanho. A última vez que eu fui, tinha duas, uma enfileirada da outra, parecia uma pista de autorama. Duas rolas pretas, chamada Black Mamba. Aí eu falei: quem compra essa porra? Quem é o filho da puta que compra esse tipo de rola? Como é que eu vou transar agora vendo essa merda? A menina já viu também? Quem compra isso? Eu comprei. E joguei taco com a menina. Pau! Depois compramos camisinha que brilha no escuro e brincamos de Star Wars. Brum, brum, brum. Aí jogamos a rola do lado da cama assim. Aí ela botou uma venda e falou assim: vamos transar agora. Ela não queria ver essa maravilha de corpo. Ela falou: vamos transar. Eu falei: vamos transar então. E olha, eu vou dizer uma coisa, meu pinto nunca ficou tão duro na vida, ficou desse tamanho assim. Mas bombando, veiudo, latejando. Eu falei: meu Deus, é hoje que eu vou me esbaldar. Aí ela falou assim: faz uma coisa pra mim. Eu falo: você pode até me escravizar. Aí ela falou: mas faz um negócio pra mim, meu pinto duro. Ela falou: bate com a rola na minha cara. E eu olhei e falei: puta que pariu. Não tem um negócio mais fácil pra pedir, não? Eu ainda fiz assim, que nisso aqui eu sou bom, mas bater com a rola na cara não dá. Eu falei: que eu faço? Puta que pariu. Eu não tive dúvida. Peguei a Black Mamba e pum na cara dela. Ela deu uma desmaiada. Eu dei o Berotec pra ela, ela recuperou os sentidos e falou: agora mete. E eu com o pinto duro falei: puta que pariu, eu bati com a Black Mamba, como é que eu vou pôr essa merda agora? Falei: ah, desisto. E coloquei a Black Mamba e comecei, já com asma. Mandando ver. Aí ela falou: vai mais fundo. Eu pensei: graças a Deus, não botei meu pinto. E eu mandando ver. E eu já falando: vou gozar. Ela falou: eu também, gozo rápido. Eu falei: mas já são 38 minutos, porra. E eu sem ar, precisando usar a bombinha. Eu falei: vou gozar. Ela falou: eu também. Daí ela falou: então faz uma coisa. Eu falei: o quê? Ela falou: tira o pau e goza na minha cara. Eu falei: puta, Black Mamba não goza, bicho. E eu lá desesperado, eu falei: puta que pariu, o que que eu faço? Ela falou: tira o pau e goza na minha cara. Eu tirei e falei: que eu faço? Não tive dúvida. Eu não sei como um homem como eu teve tanta dificuldade de transar na vida. Eu nunca tive nenhum magnetismo com buceta. E é sempre meu desejo. Com 15 anos, meus amigos estavam comendo todo mundo. Morava no sul de Minas. E eu não estava comendo ninguém. Então eu fui resolver meu problema com um profissional, ajuda profissional. Fui numa casa de massagem. De prostituição. E era um casarão, assim, bonito e tal. Aí cheguei lá na portaria, a mulher tava lá. O que você quer, menino? Reparou que era de menor. Eu falei: xereca.
E ela falou assim, você é virgem, né? Eu falei, não, eu bato punheta. Ela falou, então tá bom. Você quer transar? Eu falei, quero. Eu falei, então vou mandar você pra Dija. A Dija vai fazer magia com você. Eu falei, nossa, a Dija? É a Dija, vai lá no quarto 12. Aí eu fui andando no corredor lá no fundo do quarto 12 e pensei, Dija? Quem que é a Dija? A Djanira? Vou transar com a velha de 90 anos. Aí fui andando, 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 cheguei no quarto 12. Quando abri a porta, aí eu entendi o porquê do Dija. Puta que pariu. A puta era o Djavan com teta e buceta. Na hora eu botei a mão na cara e falei, puta que pariu, como é que eu vou comer o Djavan? Eu sou fã dele. Mas que o Djavan chegou nessa situação, fazendo programa. Ainda se fosse o Pablo Vittar, eu comia, mas o Djavan não. Aí a Dija chegou pra mim e falou, bota essa bisnagona pra fora. Eu botei o pinto pra fora, a Dija começou a pegar. Vamos crescer, dai Leon, vamos crescer. Começou a manusear, vou bater punho. E não reagia, o pinto não ficava duro. Eu falei, meu Deus do céu, que desespero, o Djavan tá pegando na minha pica. Aí a Dija se tocou que não ia reagir nada. E eu falei, porra, não tá dando certo. Daí ela foi pra trás e falou, você tá nervoso? Eu falei, não. E ela falou, tá sim. E toda prostituta é psicóloga também. Todos os homens aqui sabem, né? Covardes. Bom, aí a Dija foi pra trás, olhou nos meus olhos, usou da psicologia. Falou pra mim, olha aqui pra Dija e fala. Fala olhando nos meus olhos. Qual a primeira palavra que vem na sua cabeça olhando pra mim? Eu falei, oceano. Quem aqui é pai? Foda-se, é, foda-se, eu não te enxergo daqui. Bom, eu sou pai, uma menina de 4 anos. E ontem foi incrível a festa de Dia dos Pais, né? Chorei de novo, uma merda. Menina desgraçada, me fez chorar. Mas faz parte da vida. E uma das coisas que mais me marcou foi o primeiro presente do Dia dos Pais que ela me deu. Que foi uma camisa rosa da Lacoste. Sabe do jacarezinho? Camisa rosa linda. Uma camisa rosa da Lacoste custou R$400. Eu sei que foi no meu cartão. E no mesmo dia que eu ganhei, já fui usar a camisa, fui no mercado com ela. E de repente uma menininha dos 10, 11 anos de idade olhou pra mim e falou, nossa, o homem da televisão. E eu fui ser agradável com a menininha, porque eu trabalho num programa que passa depois da meia-noite. Então eu cheguei pra menininha e falei, o que uma menininha de 10, 11 anos de idade fica fazendo depois da meia-noite assistindo o SBT? É pra ver o Danilo Gentili, o Diguinho aqui também? Ela olhou pra mim e fez assim, mas você não é o pai da Peppa? Com essa criança. Eu olhei pra ela e falei, filha da puta. Quem ama o McDonald's aqui, hein? Nossa senhora, hein? Jesus, uma boate gay. Que maravilha, né? Vocês sabem que eu adoro McDonald's. Eu fui no McDonald's, pedi 3 lanches desse tamanho, 3 bananas, 3 batatas, 3 refrigerantes, 3 suco, que refrigerante engorda. E minha filha pediu o McLanche Feliz, que é aquele lanche que vem com brinquedo. Aí eu tava comendo, né? A minha filha olhou pra mim e falou pra mim, ah, pai, não vou comer não, só vou ficar com o brinquedo. Eu falei, Jesus, abençoa, o pai come, né? Falei, o pai come, pode deixar. Aí, beleza. E quando o gordo vê muita comida, vem aquela voracidade, né? Aí o gordo vai comendo. Eu tava comendo, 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 comendo. Aí minha filha deu um grito, pai! Eu falei, que foi, Raíssa? Ela falou, você comeu um brinquedo? Eu falei, menina maldita,
Pai não comeu brinquedo porra nenhuma. Se quiser outro pai, compra. Mas não vem falar que o pai comeu brinquedo. Ela falou, comeu sim. Aí eu fui pra casa. Fui lá de madrugada. Deu 3 da manhã, uma dor no estômago da porra. Parecia que tinha um teleguiado andando dentro de mim. Falei, Jesus, vou pro banheiro, né? Nossa, tava enfraquecido. Na hora que eu sentei, só veio a explosão. Pum! A primeira coisa que eu pensei foi, meu Deus do céu, perdi meu cu. E agora? Como é que eu vou no médico falar, preciso de uns pontos no cu? Ele não vai acreditar nunca na minha versão. Aí eu comecei a sentir aquela groselha descer o sangue. Eu falei, ai meu Deus do céu, eu tô ficando fraco, vou desmaiar. Aí, depois que eu tava bem fraco já, eu decidi levantar pra ver o que era. Puta que pariu. Minha filha tinha razão. Eu caguei em My Little Pony. Você tá com ela? É, sua esposa? Legal. Quanto tempo casados? 5 anos. Fazer uma pergunta simples pra ver se tá firme o casal. Você já bateu a punheta pensando em outro depois de casado com ela? Tudo bem, não quer responder, não tem problema. Mas saiba que é uma covardia da sua parte. Porque ela e esse povão maravilhoso esperam uma resposta. Tem quem na plateia? Marquinho! Qual Marquinho? Legal, Marquinho, quem mais? Vamos mudar a pergunta. Quem chupa pinto aqui? Marquinho! Legal. Marquinho! Certo. Já ouvi, caralho. Marquinho! Seu Paulo Cu. Marquinho! Eu já ouvi, porra. Gente, vou cortar. Eu quero deixar claro que eu não sou homofóbico. Tá? Até que se tiver alguém na plateia, eu deixo chupar meu pau depois. Bom, agora eu tô tá ecoando no meu ouvido, Marquinho, desgraçado, vagabundo. É que raiva de você. Ah, vou quebrar da cara, rapaz. Eu sou perigoso, viu? Eu sou perigoso. Gente, falando em boquete, eu tinha uma amiga, né? 7 anos, né? A gente teve de amizade, assim, depois da adolescência. Conheci na faculdade, chamava Beatriz, eu chamava ela de B. Nossa, que maravilha. Todo ano ela me dava um boquete de aniversário. Gente, coisa boa, né? E era um boquete tão diferente, ela passava pasta de dente na rola e chupava a rola escovando o dente ao mesmo tempo. Era um boquete da Polishop, praticamente. Eu falei, Jesus, que coisa boa, Beatriz, a B. Ai, que saudade da B. Era um verdadeiro oral B. Bom, mas é o seguinte, eu estava na festa de despedida da minha tia, e ela não ia viajar nada, estava em estado terminal mesmo. Então estava toda a família se despedindo dela, e eu estava lá, né, no churrasco e tal, toda a família, o pessoal do lado, do outro, e meu primo bicho chegou no canto e eu estava aqui comendo churrasco. Chegou com 2 amigos. Eu comendo e ele olhando, dando risada. 6 horas depois, que eu ainda estava comendo, ele continuava olhando, dando risada. Aí estava comendo lá, de repente ele veio na minha direção, apertou minha teta em frente de todo mundo e falou, que detona, Rodrigo! Eu olhei para ele e falei, viado, filha da puta! Aí ele olhou para mim com os olhos cheios de lágrimas assim. Ai, Rodrigo, você não sabe que é difícil ser gay no Brasil. Ah, vai se fuder. Vai ser gay na Nigéria, então, pra você ver. O cara pra enfiar a cabeça do pau no teu cu tem que dar 6 passos pra trás. Vai pedir para bater.
lá. Falando em rola, eu sou apaixonado por rola. É bom, Marquinho. Sou apaixonado por rola, quem tá no cu desse Marquinho. Bom, deixa eu explicar. Eu não consumo rola, não chupo, nem sempre. Eu admiro o rola, eu acho legal. Acho legal o cara que tem aquela rola enorme, bem envergada, com as veias bem definidas e que brilha. Parece que cada cara desse tem um anão para lustrar a própria rola. E tem uma cena no filme pornô, desses caras que tem essa rola, que só vem filme pornô. O cara pega a rola igual uma broca, enfia na boca da mulher, vai lá dentro. Aí a mulher faz assim. Puta que pariu. Isso me dá um tesão do caralho. E apesar do pinto pequeno, eu faço igualzinho com a minha mulher. Eu não lavo a rola. Brincadeira, mano, eu lavo sim. E hoje eu vou ter que lavar, porque eu vou comer o cu do Marquinhos. Aí, Marquinhos, pô, é nóis.